Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a 36ª aula do nosso curso de Sistemas Digitais para Engenharia Mecatrônica, EM002. Hoje é o dia 20 de julho de 2022. Neste momento são precisamente 19 horas e 1 minuto. Na aula passada ontem, nós tínhamos visto os últimos circuitos integrados. E vamos ver aqui então o último circuito, lembrando que esta aula aqui das 19 horas é diferente da aula das 17 horas. Então, assista também à aula anterior, de hoje às 5 da tarde. Mas vamos então abrir aqui a nossa câmera facial. Vejamos aqui, vamos abrir a câmera. Ok, podemos até ligar aqui a iluminação. Vamos encerrar aqui o clipe do início da aula. E vamos aqui abrir o Circuit Maker. Vejamos. Cadê aqui o Circuit Maker? Aí está. Então, na aula das 5 nós tínhamos visto vários circuitos, e esse aqui foi o último. Então, aqui nós tínhamos encerrado a aula anterior. Deixa eu ligar aqui para mim o projetor. Pronto. Joia. Vamos aqui agora salvar com outro nome. Agora é o último componente que falta. Vejamos aqui. Apesar de que eu acho que tem mais uma coisa que eu acho que pode ser interessante aqui. Vamos ver aqui. Uma coisa que eu acho que é interessante aqui é a questão dos barramentos. Isso daí pode ser interessante, ver como é que funciona esse conceito. Olha só, aqui eu tenho esse X-Key que eu posso usar como algum dispositivo, alguma microcélula. Então, isso daqui é algum elemento digital que vai me dar uma palavra de 4 bits. E a saída aqui, o que eu vou fazer aqui na saída, é que eu vou ligar um buffer tri-state aqui. Vejamos aqui, Digital Basics. Gates, não é o buffer, inverter, pode ser qualquer tipo aqui, mas vou pegar aqui o de nível alto aqui, acho que vai facilitar para a gente aqui. Vejamos aqui, rotate, vejamos aqui, um, dois. Ok. Então esse buffer tri-state aqui, ele permite realmente desligar aqui o sinal. Ok. E qual é a ideia aqui? Vamos subir aqui. Ok. Ah, e também aqui o enable aqui, eu tenho que ligar tudo junto aqui, né? Ok. E aqui é a saída propriamente dita. Olha só, não vai aqui o
O move aqui não vai. Pronto. Agora o que acontece? Isso aqui eu posso ligar num LED, num X-Display. Vejamos aqui. Vamos pegar bem comprido aqui esse barramento aqui. Deixa eu ligar aqui as ferramentas aqui. Deixa eu ligar aqui os elementos da live. Pronto. Tá dando umas travadas aqui. Ctrl C e Ctrl V. Deixa eu só ajeitar aqui. Deixa eu encerrar aqui a música de fundo aqui. Vamos lá. Ok. Agora aqui eu posso fazer aqui essa conexão. Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui. Será que vale a pena fazer desse jeito? Não, eu não vou fazer assim não. Porque. Ah, não, mas no fim vai atrapalhar mais. Acho que vai ser mais fácil fazer assim mesmo. Acho que a emenda vai sair pior do que o soneto. Vejamos então aqui. Ah, mas aqui eu tenho que colocar aqui a chavinha aqui. Olha lá. Então aqui. Olha lá. Mas assim, aqui eu posso desligar. E qual é a vantagem disso? A vantagem disso é que eu posso ligar dois aqui, né? Será que vai dar certo aqui? Deu certo. Vamos pegar aqui. Vamos ver aqui. Só que veja que eu não posso ligar os dois ao mesmo tempo, né? Agora esse daqui, ó. Esse dispositivo aqui tem acesso aqui ao barramento de dados. Então aqui, ó, vamos colocar aqui, ó. Pera aí. Então aqui é o DataBus. Da DataBus. O barramento de dados. Então isso daqui é o device one. É o periférico, né? Podemos colocar peripheral. Periférico 1. E aqui o periférico 2. Vamos lá. Vamos salvar já isso aqui. Então, ó, o periférico 2 aqui, ó, tá com o controle do DataBus.
Agora que eu posso desligar esse periférico, agora eu vou ligar o primeiro periférico. Agora o primeiro periférico tem o controle do data bus. Só que se eu ligar os dois juntos, vai queimar. Aqui não tem problema, né? Porque aqui é só matemática, né? Então aqui quem está mandando aqui é o 1, né? O sétimo aqui não vai funcionar. Mas aqui é porque é só matemática, mas na vida real queimaria. Alguns dos periféricos aqui queimaria. Então você não pode ligar os dois aqui ao mesmo tempo. Então o que você faz aqui é colocá-los de forma complementar. Então aqui a gente pega aqui uma NOT. É a mesma ideia do flip-flop mestre-escravo. É a mesma ideia. Quando um está ligado, o outro está desligado. Eles são complementares. Vamos pegar aqui a chavinha. Só que aqui é invertido, né? Então, olha aqui. Tá aqui. Então, eu posso trocar aqui, né? Posso colocar a chavinha aqui embaixo, acho que vai ficar mais fácil entender. Pronto, então no zero aqui. Ué. Ah, mas espera aí, tem que inverter isso aqui. Vamos lá. Então aqui ó, tá pegando de baixo aqui. Agora, se eu mudar aqui, pego de cima aqui, ó. Ok. Pronto. É assim que funciona um microprocessador. Então, isso aqui são os periféricos que ficam dentro do chip. Agora, se eu quiser também, agora eu posso colocar aqui quatro. Mas aí então eu tenho que usar um decoder. Vejamos aqui como é que eu posso fazer. Vamos pegar aqui fazer uma cópia aqui. Vamos ver aqui. Vamos quebrar aqui. Aqui é o momento ali em que eu não deveria ter cortado aqui as coisas. Vejamos. Podemos retirar isso aqui. Podemos até retirar isso aqui.
aqui. Ctrl C, Ctrl V. Então, esse daqui é o periférico. Esse daqui é o periférico 3. Esse daqui é o periférico 4. Agora eu tenho aqui um barramento. Só que o desenho aqui não ficou muito bem feito, porque faltou espaço. Faltou espaço aqui. Preciso de um decoder. Vejamos aqui. Vamos pegar um decoder 2 para 4. Vou ter que ver, ordenar por nome para encontrar aqui. Cadê o decoder 1? Não tem aqui o decoder? Cadê o 2 para 4? Eu não fiz. Caramba! Vamos então aqui no demultiplexador mesmo aqui que deve ter. Cadê aqui o demultiplexador? Vamos ver se eu localizo aqui. Não é esse aqui. Workspace. Vamos ver aqui o 7. Não, deve ser os 6, algum desses aqui. Vux 6. Não. Vux 5. Caramba, que dificuldade. Três. É só o primeiro que tinha ali, o decoder. Caramba, era só isso que tinha o decoder. Ctrl C. Então agora vou voltar para lá. Vou ter que dar uma movimentada aqui nas coisas, uma movida.
Então, isso daqui é o que tem dentro de um microcontrolador conceitual, bem básico, né? Claro que na vida real é bem mais sofisticado. Isso aqui é um ponto de partida. Os cortes aqui realmente ficaram bem feios. Então, o primeiro vem para cá. Esse aqui é o terceiro. Está aí. Vamos ver se vai funcionar aqui. Vamos começar do zero aqui. Então, eu peguei aqui o primeiro periférico. Seria melhor falar de periférico 0, 1, 2, 3, né? Mas tudo bem. Ah, tá o primeiro ali. Agora vamos pegar o segundo. Vamos pegar o terceiro. Vou pegar o quarto. Pronto. Então, basicamente é assim que funciona um microcontrolador. Então, aqui eu tenho quatro periféricos dentro do microcontrolador. Todos eles acessam aí o data bus. Na verdade, teriam registradores aí fazendo a interface, né? Mas aqui estamos simplificando para a gente não se alongar muito. Mas tá aí, então. Então é assim que você consegue fazer várias coisas grampeadas aqui no mesmo barramento, sem gerar curto-circuito. Podia usar um Demux também, né? É uma outra opção. Ok. E agora é aqui. E quem controla isso daqui, essa seleção, é a unidade lógica aritmética, a ALU ou ULA. E por falar nisso, podemos ver aqui. Vamos ver a ULA aqui, que é o nosso último circuito. Vamos lá. O LA. Vamos ver aqui. Digital Basics. Aí Function. Mas aqui temos algumas coisas interessantes aqui. Essa prompt eu tinha usado uma vez, agora não me lembro como é que era. Chip Select. Não me lembro agora. Aqui é a RAM. Ah, acho que essa ROM aqui você tinha que configurar aqui, vamos ver. Ah, aqui. Edit Prompt RAM. Então, aqui eu tenho 32 addresses, 5 bits de endereço. Vamos deixar em X mesmo. Vamos ver aqui. Vamos pegar 44 55 e 66 aqui. Esses três primeiros endereços aqui. O que aconteceu aqui? Que loucura. Então aqui eu tenho a seleção. Vamos, para economizar tempo aqui, vamos pegar já esse negócio aqui.
gente já ganha tempo aqui. Então, isso aqui não era nem a aula, isso aqui era a prom. Vamos ver se vai estar gravado daquele jeito lá. Vamos ver aqui. Vou ter que dar uma levantada aqui. Pronto. E aqui o chip select é o zero aqui. Pronto. Agora aqui temos que colocar aqui os dois displays. Temos alguém ao vivo aí acompanhando a aula? Dá um alô no chat aí, por gentileza. Vamos rodar aqui, vamos ver. Então, olha lá, o exemplo no endereço 4, eu tenho 44. No endereço 5, aqui, endereço 1, eu tenho 55. No endereço 2, eu tenho 66. Aqui o resto está tudo zerado. Pronto. Então, isso daqui seria a PROM, vamos marcar aqui. Pronto. Vamos ver aqui. RAM. Ah, não, não vamos ver RAM, não. Paridade, multiplexador. Isso aqui é conversor, é TTL, é CMOS, CMOS TTL. LETs. Esse daqui é aquele símbolo que é usado nas PLDs, né? Que nós vimos aí em outras aulas. Ok. Comparador. Acho que esse comparador aqui é importante. Eu tinha até me esquecido desse cara aqui. Então tem os arites também aqui. Vamos ver aqui. Então, não temos ninguém aí acompanhando ao vivo aqui a aula. Então aqui vamos pegar aqui Não funciona aqui, gente? Travando aqui. Eu já tinha simulado esse circuito aqui. Tá em algum arquivo aí que eu acabei não localizando. Mas eu já fiz esse circuito aqui. Eu já simulei ele. Já mostrei em outras aulas aí, em outros semestres. Um comparator. Então, isso aqui é o A. E esse aqui é o B. Opa. Fizemos errado aqui o desenho.
Aqui é o input, agora não me lembro, não me recordo o que era isso daqui. Se eu localizasse o arquivo onde eu fiz essa simulação, seria interessante, mas eu não me lembro o que era isso daí. Vamos mudar a cor aqui. Vamos deixar encavalado mesmo, porque não temos tempo. Vou salvar isso aqui como aritméticos. Já tinha ali, né? Mas aqui são os integrados. Vamos ver se será que vai funcionar. Agora estamos aqui numa dificuldade. Aqui o A é maior do que o B, ok. Aqui o B é maior do que o A. É só que o do meio ali não está acendendo. Será que está com mau contato aqui? Não está com mau contato, não. O que será que é isso aqui, gente? Ah, será que é para ligar algum sinal aqui? Talvez seja isso, deixa eu ver aqui. Vamos pegar aqui uma chavinha aqui. Vejamos. E agora, hein? Aqui, essa situação aqui, o B é maior que o A, ok? E aqui o A é maior do que o B. Ok. Agora quando. Agora aqui é outra situação. Aqui eles são iguais, só que agora aqui tá igualado aqui, né? O que será isso aqui, hein? Podemos fazer uns testes aqui. Daqui acho que é para definir o que que ele faz. O que ele faz quando acontece alguma coisa aí. Aqui a gente fica fazendo a pescaria. Vamos ver aqui. Agora que eu vou ligar só. A igualdade aqui, ó. Vamos ver o que vai acontecer. Ah, agora sim. Então ele define o que acontece aqui. Ok, assim ficou melhor, né? Ah, pronto. Perfeito. Então você pode dar uma configurada aqui, né? Como você quer que os dados funcionem. Mas assim tá bom. Esse aqui é o comparador. Vamos ver aqui agora. Tem esse daqui. E aqui parece que é a mesma ideia. Um é CMOS, outro é TTL. Mas é a mesma ideia, ok. The same idea.
Isso daqui parece que é um somador. A, B. É, tem o carry in aqui. Então é o somador. Não sei por que isso aqui não estava na minha lista lá. Vamos pegar isso aqui. Ctrl C. Ok. As duas parcelas. E agora aqui vamos pegar o display. Então tem o carry in e o carry out. Agora que eu estou me dando conta que eu fiz vários circuitos com isso daqui. Onde foram parar esses circuitos? Deve ter algum canto aí. Eu já usei isso aqui em sala de aula. Nada disso aqui é inédito. Necessito fazer aqui um ajuste, uma faxina aqui nas minhas coisas aqui. Aqui nesse carry out aqui, vamos ligar um LED aqui. Ou então podemos colocar aqui um outro display aqui, só para a gente enxergar numericamente, né? E o carry-in aqui eu vou ligar no zero, para garantir que não está sendo used. Vamos zerar isso aqui. Vamos rodar. Vejamos aqui. Ah, está somando aqui um zero. Aqui também está somando com zero. Agora aqui vamos colocar um aqui. Ah, está somando. Ok, então F com F vai dar um E. Ok, pronto. Então aqui é o nosso somador. Agora aqui a gente pode fazer um somador de 8 bits, que aí fica mais interesting. Interest. Vejamos aqui como é que a gente pode fazer. Teremos dois desses. Então vamos ver aqui. Então esse daqui é um bit. Aliás, um nibble. E agora, vamos pegar isso aqui. Eu nem sei por que eu fiz desse jeito aqui. Então, esse aqui de baixo é o mais significativo. Só que agora aqui vai ficar um pouco mais chatinho aqui para entender, porque agora são palavras de 8 bits. Então essa daqui é a primeira palavra. Isso daqui é a segunda palavra. Agora temos que fazer a transmissão dos carries. Aqui é o bit mais significativo, então esse daqui vai estar aqui, que é o overflow. Agora esse aqui não tem. Então esse carry out vai para o carry in ali do outro.
participar aqui. Deixamos em. Então, aqui, vamos rodar. Olha lá. Tá indo ali, ó. Agora aqui vamos somar um aqui, vamos ver. Olha lá. Somei um. Agora aqui, ó, vamos somar aqui um outro nibble aqui. Olha lá. Só que agora aqui, vamos ver se ele vai transmitir o carry. E F. Olha, 6. Transmitiu o carry. Ok. Pronto, aí está. E vamos ver aqui o overflow. Ok. Então, qual que é o max number? Vou colocar aqui F em tudo aqui. É, o último número é o 1FE. Então, esse aqui é o nosso contador de 1 byte. Ok. Deixa eu beber minha água aqui. Vamos ver aqui o que mais nós temos aqui de componentes, devices. Vamos ver aqui. Esse aqui é o Full Adder, está escrito ali embaixo. Esse daqui, Arithmetic Logic Unity. Esse aqui dá um pouquinho mais de trabalho. Vamos ver esse outro aqui. Look Ahead Carry Generator. Ah, como eu não sei o que é, não vou me arriscar, não. Full Adder with Fast Carry. Ah, ele tem aqui o S ali, que eu acho que é. Não, não. S é a soma. Carry in, carry out. Não sei o que é esse Fast Carry. Não sei. Aqui também é um full adder. É, também, vamos botar um para esse daqui, que é o Arithmetic Logic Unity. Mas aqui então vamos salvar esse aqui. Vamos abrir lá o arquivo lá do Arithmetic Logic Unity. A gente salvou como sendo EEPROM, né? Deixa eu ver aqui. É. EEPROM não, é PROM. Então podemos apagar isso aqui. Vamos lá. Aqui está. 74LS 181. Aqui eu tenho os inputs. Aqui eu tenho que colocar um negador. Acho que eu tenho aqui um inverter aqui. Vamos ver aqui. Será que eu não tenho aqui o integrado aqui? Isso daqui também acho que seria bacana ver isso aqui depois, mas o esterese. Eu queria ver aqui o integrado. Tinha um que era inversor. Agora, como é que eu vou achar aqui? Não, digital by function.
Caramba. É, tinha um que era um monte de inversores que ia ajudar tanto agora aqui. Deixa eu ver aqui, peraí. Será que era aqui? Ah, aqui. Ah, mas, não, mas aqui é Tri-State. E é só buffer. É, não, não tem não. Droga, então vou ter que pôr aqui realmente um para cada um. Vamos lá. Vai dar trabalho. Esse aqui também, eu lembro que tem aí um arquivo com esse cara aqui, com esse chip, mas não sei onde estão esses arquivos aí. E aqui a seleção. A seleção também aqui. Posso usar um desses switches aqui. X-Keys. Como é que eu vou fazer isso aqui? Vejamos. Agora tem que fazer as conexões aqui. Esse aqui, se não me engano, já é o último circuito aqui que a gente vai fazer hoje. Dar uma espremida aqui. Montar o circuito aqui não é a parte mais difícil. A parte mais difícil é colocar para funcionar isso aqui. Agora aqui, um display de saída. Ah, mas aqui também eu tenho que colocar as notas.
Esse aqui é o carry pro bit 5. Então aqui a gente pode colocar um LED. Aqui vai ter alguns LEDs aqui. Agora não sei o que é esse PG aqui, não me lembro. Carry. Não sei o que são isso aqui. PG. Tinha um aqui, uma entrada que eu lembro que era a seleção, se era aritmético ou lógico. Agora não me lembro que se é o M, P ou G. Então vamos dar uma espiadinha na internet. Vejamos aqui onde é que está. Cadê aqui? Aqui, ok. Só que aqui eu vou colocar aqui, vamos ver aqui, deixa eu pesquisar aqui, é o 74 LS 181. Data sheet. Vou pegar aqui um da Texas. Ok. Não permite aqui ver o datasheet completo? E propagandas. Vamos aguardar. Então você tem aqui nos aritméticos você tem adição, subtração, shift, comparação, soma 12 aqui. Lógico, é o XOR, comparador, AND, NAND, OR, NOR. Ok. Vejamos aqui. Ah, o CN é input. CN mais 4 é output. Active é high data. Difícil que eu queria. Ah, era essa tabelinha que eu queria. Então, o CN seleciona aqui dessas duas colunas aqui.
E o M, que é igual a H, são as funções lógicas. Então vamos começar pelas funções lógicas. Então o M vale zero. Então o M aqui é uma entrada. Vamos tirar tudo isso daqui. Então, se isso aqui vale zero, se o n vale zero, é operação lógica. Ok, tá aí. Então é a seleção aqui. Ok, então o cn aqui eu não vou usar. O cm aqui é igual a h, é raio, ó. Aqui é Heig, aqui é low. Low Heig. Então o M é low aqui. Arithmetic. Então para ir para o logic, eu tenho que colocar no Heig aqui. Ok. Agora isso aqui é um bit de saída. Vamos colocar aqui por precaution. Vamos ver então. Então tá na função zero, que é o a barra. Vamos ver. Olha lá, é o a barra. Aqui não funciona. Olha lá, o a igual a b também não tá funcionando ali, mas aqui ele identifica quando vale zero aqui, né? É, quando a vale zero aqui, ó, isso aqui indica, é para 1, é indicador de zero. Ok, então já testamos essa função. Agora aqui é a end b. Vamos ver uma mais fácil aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui é o b. Então é o 12 aqui, é o 12, que é o c. Vamos tirar aqui. Vejamos aqui. Então aqui é o B barra. Não, aqui é o próprio B. Vamos ver aqui. Não está funcionando. Ah, não, programei errado. Aqui. Vamos para o B barra, que é mais fácil aqui. É o 5. Vamos ver se é o B barra. Olha lá. É o B barra. Ok. Agora o A. O A é o F. Vejamos. Olha lá. Isso aqui não funciona. E o B? O B é o. É o 10, que é o A aqui. Olha lá. É o B, ok. Já testamos as mais fáceis. Agora vamos ver aqui o A em B. A em B é o 14 aqui. Vejamos aqui que eu preciso já zerar aqui. Obviamente vai dar sempre zero, né? Porque o zero manda aqui, né? Agora vamos enxergar aqui. Ó. Se eu coloquei um aqui, tem que ser o end ali, vamos ver. Olha lá. Então ele está fazendo end bit a bit ali. Vou pegar aqui um outro valor qualquer. Olha lá. Então o zero prevalece. Pronto, então isso aqui é um end. Ok. A end B. Agora vejamos aqui o A or B.
É o 11. Vejamos, vamos parar aqui. Vamos ver. Agora é o OR, né? Vamos lá. Zero é elemento neutro. Olha lá. Tá fazendo uma OR. Ok. Então, não precisamos testar todos, né? Porque acaba ficando cansativo. Agora que eu estou vendo aqui uma coisa aqui. Eu não sei se vocês estão recebendo aí a. Estão sim, estão recebendo sim. É uma loucura lidar com essas streams. Vamos só ver agora o short aqui, ó. Não, não vê todo o amplo cansativo. Vamos ver o short. O short é o 6. Vamos lá então. Vejamos. Então, quando é diferente, vale 1. Opa. Não. Não está dando aqui a short. Vou dar uma olhadinha aqui se eu peguei corretamente aqui o parâmetro. Cadê aqui? Ah, não é 6, não. É 9. Aqui, pronto. Quando é igual, é zero. Quando é diferente, é um. Ok. Pronto, já vimos então as aritméticas. Agora vamos para. Aliás, já vimos as logics, as funções lógicas. Ah, tem essa daqui também, né? Que coloca uma constante aqui, né? Então, essa daqui, por exemplo, que é a 13, vai colocar sempre zero. Vamos ver. Olha lá, é sempre zero, qualquer valor que eu coloque aqui. E a 3 vai colocar sempre 1 ali. Ok, um nos 4 bits ali. Agora, então, para ir para os aritméticos, eu tenho que fazer o IME ir para o nível baixo. Cadê o IME aqui? Pronto. Agora eu tenho que configurar esse CN aqui. Qual que é o mais fácil aqui? Esse daqui tá um pouquinho mais difícil, hein? Entender. Aqui tá fazendo umas misturebas aqui. Aqui parece que tá mais fácil. Mas nem tanto, porque. Caramba! O plus é o aritmético. Esse mais aqui é o lógico. Cadê o A plus B? A menos B está aqui. Cadê o A plus B? Aqui. Então é o 9. 9 é a soma. Mas eu tenho que configurar aqui outro bit ali. Vamos ver. Então o CN vai para o low. Cadê o CN? Tá aqui. Deixa eu pegar aqui.
Então, CN vai para o low. Pronto, aqui eu já tenho a soma, vamos ver. Olha lá. 8 mais 2, 10. 3. Agora, cadê o carry? Ah, o carry ali é o próprio. Ah, não, mas aqui é igual. Ué. Então não era o que eu estava imaginando. Vamos zerar aqui. É, tem a ver com igualdade aqui. Eu acho que tem a ver com esse CN aqui, hein? Então vamos pegar isso aqui. Vejamos aqui. Vamos ver. Vamos somar um aqui. Ah, ali. Então, ali é o carry. Perfeito. Então, tá aí o nosso somador. Ok. Então, a gente testou aqui o A plus B. A plus B, A mais B aritmético. Agora vamos ver a subtrator, que aí vai ter o comprimento de 2, né? Vamos ver aqui o A minus B. É, então o CN tem que ir para o Heig aqui. Coloquei no Heig. E aqui a função é a 6. Vamos ver. É o A menos B. Eu não sei o que é esse bit aqui agora, CN mais 4, qual é o significado? Vamos ver aqui. Ah, está subtraindo. Subtraindo. Subtraiu, resposta vale zero. Agora aqui deu negativo, menos 1. Que estranho. Porque agora aqui ele está dando o inverso, né? Ele está dando o inverso do comprimento de 2. Porque aqui era para ser 1F. 1F seria menos 16 mais 15, menos 1. Que é 3 menos 4. Então aqui ele está dando o inverso do borrow-out. Mas deu certo aí. Ah, não, agora não vamos ver todos não, tá, pessoal? Isso aqui é uma loucura. É, ele não tem a multiplicação aritmética. Não tem. Aqui, A menos B menos 1. Comprimento de 2 aqui, não sei por quê. Mas tudo bem, não vão ver, não. Começa a ficar cansativo isso daqui. Deixa quieto. Aqui é um outro. Ah, são dois chips. Ah, esse daqui é o 182. 181, 182. Ah, deixa quieto, já deu para testar, já deu para ver como é que é o negócio. O circuitinho aí. Complicado, hein, pessoal? Ok.
Aqui é tensão de entrada de nível alto, tensão de entrada de nível baixo. Não sei o que é esse clamp aqui. Tensão de saída de nível alto, tensão, corrente de saída de nível alto, tensão de saída de nível alto, nível baixo. Aí várias coisas aí. Ok. As saídas. Ok, tá bom já, né? Já deu para brincar bastante. Vamos fechar aqui o Circuit Maker, o Firefox. Pronto. Agora, deixa eu ver aqui, vou fechar aqui o Circuit Maker, já deu para brincar aqui. Então, já encerrando aqui, vamos abrir aqui a nossa lousa virtual. Fazia tempo, né, que a gente não lidava com a lousa virtual. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Tinha uma coisa que eu devia ter visto antes. Deixa eu ver aqui. Não vai ter aqui o que eu queria. Eu tenho que recriar aqui. Eu teria que pegar um. Deve estar num outro disco aí. Que pena. Tudo bem. Vai ficar para uma próxima esse arquivo aí. Mas deixa eu pegar aqui então a lousa virtual. Não tem aqui a nossa lousa virtual. Então vou ter que abrir aqui manualmente aqui a lousa virtual. Deixa eu tentar localizar aqui. Vamos lá, cadê aqui? Lousa virtual, cadê você? Eu tentei todos os shortcuts possíveis e imagináveis e não deu. É uma pena, eu queria muito achar aquele arquivo aqui. Deixa eu ver, digitais. Vamos lá, tá abrindo aí a lousa virtual. Vamos ver aqui. A pena é que eu não consigo encontrar aqui o. O que eu queria. Não queria ter que refazer. Mas não vai estar aqui. Eu até acho que estaria aqui. Dispositivos digitais.
Acho que eu encontrei aqui. Será que eu tive essa sorte aqui de ter encontrado? Até demorou para abrir aqui. Não tava, o arquivo não estava nem indexado. De tanto tempo faz que eu não abro esse arquivo. E está levando agora uma eternidade para abrir o arquivo aqui. Acho que ele está buscando algum erro. Não. Não era o que eu queria. Ah, que pena. Não era o arquivo que eu estava. Imagina ali, tá travando isso aqui. É, eu tenho que deixar quieto mesmo. É, vamos lá. Vamos prosseguir aqui então. Deixa eu abrir aqui a lousa virtual. PowerPoint. Aqui, vamos lá, é a lógica textual. Lógica textual. O que seria isso? Seria você encontrar situações do dia a dia, né? Que satisfaçam aí o negócio. Então, vejamos aqui. Vejamos aqui, deixa eu ver aqui. A é mais zero é igual a A. Como é que seria aqui o A mais zero é igual a A? Um exemplo aqui de frase para isso daqui. Vamos ver aqui. O zero é uma coisa que é sempre falsa. É algo que nunca vai acontecer. Por exemplo, aqui pode ser. Eu vou. Ao cinema se eu tiver dinheiro e se ou deixa eu ver aqui, aqui é o próprio A, então aqui é o ou. Ou deixa eu ver aqui, algo que nunca vai acontecer, ou se o mundo acabar. Uma frase meio maluca, mas o mundo não vai acabar, né? Então, o mundo acabar aqui seria zero, isso não vai acontecer. Então, isso aqui seria igual a eu vou ao cinema se eu tiver dinheiro. Pronto, eu posso eliminar essa sentença aqui, ó, porque nunca vai acontecer. Vamos ver aqui. Agora aqui o dual disso daqui seria vezes um. Agora aqui é algo que é sempre verdadeiro, que sempre vai se confirmar. Por exemplo, aqui,
Eu vou trabalhar se eu conseguir emprego e se eu precisar de dinheiro. Dinheiro. Só que todo mundo precisa de dinheiro. Todo mundo sempre precisa de dinheiro, né? Então, isso daqui sempre vai acontecer. Então você pode tirar fora isso daqui, né? Então a frase seria: eu vou trabalhar se eu conseguir um emprego. Aqui, ó, podemos melhorar aqui isso daqui. Aqui, eu vou melhorar. B é igual a A mais zero. Então, B é igual a A. Então, aqui, vejamos aqui. B. O A, aliás, aqui. A é igual a o quê? Eu vou ao cinema. Aliás, não eu ter dinheiro. Isso é o A. E o zero, que é aquilo que nunca vai acontecer, seria que o mundo acabar. Tá ruim aqui, hein? O mundo acabar. E o B é eu ir ao cinema. Então essa é a legenda. Vamos centralizar isso aqui. Ok. Agora aqui, então o B é igual a A vezes 1. Então o B é igual a A. Então como é que seria aqui? A explicação. Tá travando isso aqui, gente. Vejamos aqui. O A é eu conseguir emprego. O 1 é eu precisar de dinheiro. Então, o B é eu ir trabalhar. Veja então que é tudo uma questão de lógica humana, né? Que a gente usou aqui de forma matemática. Perfeito. Podemos até colocar aqui umas cores aqui para sair da monotonia, né? Tudo aqui é a mesma cor. Ok, cadê aqui? Agora vamos ver uma outra expressão. Agora eu vou fazer o elemento nulo. Vou fazer aqui o A mais 1.
Deixa eu ver aqui. Deixa eu pensar aqui. Eu já tinha feito isso aqui muito tempo atrás. Agora, para lembrar aqui de um exemplo prático. Vamos ver aqui. Lembrei. Eu vou comer se eu tiver dinheiro ou se eu tiver fome. Ok. Mas é certeza que a gente vai ter fome, né? Em algum momento a gente vai ter fome, né? Então, esse ter fome aí acaba não influenciando na questão. Então, o A aqui seria aqui deixa eu ver aqui, eu ter dinheiro. O 1 aqui é eu ter fome. E o B é eu ir comer. Agora vamos ver o elemento nulo da multiplicação. Então aqui é o A vezes zero. Vamos ver aqui. Agora é um E de algo que nunca vai acontecer. Vamos ver aqui. Ah, sim, aqui, vamos lá. Eu vou parar de trabalhar quando eu me aposentar ou quando o mundo acabar, o apocalipse. Ok. Então, o A aqui é eu me aposentar. E o zero, o que nunca vai acontecer, seria o mundo acabar. E o B seria eu parar de trabalhar. Vou ajeitar aqui. Ok. Então, isso aqui, veja como é tudo questão aqui do nosso dia a dia. Então, a gente já viu o elemento nulo, elemento neutro. Agora, vamos ver o elemento idêntico. Vamos ver aqui. B é igual a A vezes A. Então, B é igual a A. Por exemplo, aqui. Só ver uma coisa aqui. Aqui faltou colocar a segunda parte aqui no, nesse daqui. Faltou colocar a segunda parte. Então, eu vou parar de trabalhar quando eu me aposentar. Pronto. Agora o elemento idêntico. Vamos lá. Para conseguir se formar na faculdade, você precisa estudar e estudar. Pronto, uma força de expressão aí. Só formatar aqui só um minutinho.
Então, isso aqui é uma força de expressão, né? Que tem um significado não linguístico, né? Um significado psicológico, mas na linguística seria apenas estudar, né? Então, o B aqui é isso aqui. É você conseguir se formar. O A aqui é você estudar. Pronto. Joia. Acho que aqui tá desalinhado aqui. Agora e na na elemento idêntico da adição. Aqui na falta de alguma outra ideia, eu vou usar aqui um jingle comercial. Deixa eu pegar aqui, deixa eu ver se eu acho aqui. Deixa eu digitar aqui. Eu tinha tudo isso aqui pronto, mas não encontrei agora aqui. Eu não vou falar aqui para manter um segredo aqui. Não quero dar spoiler. Deixa eu ver se eu encontro aqui. Cadê aqui? Não consegui aqui nenhuma imagem da propaganda. Não encontrei aqui a propaganda. Que pena. Deixa eu tentar aqui com os parênteses. É o problema de a gente fazer tudo de improviso aqui. Não consegui aqui a propaganda. Eu queria o texto, não queria o vídeo. Mas não tem. Mas tudo bem, eu vou só colocar aqui uma captura de tela mesmo. Só para o pessoal não achar que eu estou inventando aqui, né? Aqui uma propaganda que teve em 2002. Acho que vocês não eram nem nascidos nessa época, né? 2002, né? Alguns ainda era anjinho, ele não tinha nem nascido ainda, né? Então, olha aqui, ó, Fiat Stilo, ou você tem ou você não tem. Então, o que será que essa frase quer dizer? Ou você tem ou você não tem. Então, aqui, ó, vamos colocar aqui, ó. Vou até copiar dali para ficar mais fácil para mim aqui. Vamos ver aqui. Ctrl C. Eu tenho que formatar aqui. Droga. Ctrl C, Ctrl X. Não aparece aqui o PowerPoint para mim aqui. Pronto. Ou você tem ou você não tem. Então, o que seria aqui a versão lógica aqui? Isso daqui não tem afirmação. Não tem afirmação, porque a frase é sempre verdadeira. Então, a frase seria Fiat Stilo. Então, aqui seria. O B aqui seria o Fiat Stilo aqui.
Porque isso daqui é sempre verdadeiro, né? Ou é um ou é outro, né? Então isso aqui é sempre verdadeiro. Então isso daqui não tem como afirmar, é sim, né? Ok, né? Beleza. Porque essa frase, na verdade, não faz o menor sentido, né? Ela não faz sentido lógico. Então o robô não entenderia essa frase. Mas é um significado intuitivo, né? É um significado psicológico, não é isso? Então é até difícil fazer uma análise lógica disso daqui, né? Ok? Vamos lá. Agora, deixa eu ver então aqui. Então eu já vi aqui. Ah, agora o elemento inverso. Deixa eu ver aqui uma coisa. Vezes. Vou colocar sempre o mais na frente aqui, pronto. Agora vamos fazer o elemento inverso. Vou fechar isso aqui. A mais a barra. É um ou. Ah, mas não, na verdade, é esse daqui. Ah, desculpa aí, gente. Ai, ai, estou trocando aqui as coisas. Não, esse daqui é o inverso. Esse aqui é o elemento inverso. Ah, que coisa. Ah, você tem. E a barra é igual a você não tem. Então, isso daqui é um. Então, o 1 aqui não vai fazer sentido, né? Cadê aqui? Então, o 1 aqui é sempre verdadeiro, né? Então, essa frase aqui é sempre verdadeira. Então, ela não tem sentido, né? Porque você não está comunicando nada, na verdade. Mas, psicologicamente, é um significado, mas é um significado não verbal, né? Não explícito, né? Então, aqui, isso aqui é o elemento inverso. Mas agora aqui faltou o elemento idêntico da adição. Aqui, vamos ver aqui. A mais A. Aqui, vejamos aqui. Deixa eu ver aqui. Não, mas a gente já tinha visto ali, gente. Deixa eu ver. Ok. Aqui tem que ser o mais aqui. Deixa eu ver aqui, é um ou aqui. Ah, sim, aqui, vamos lá. Durante o naufrágio, ou você nada, ou você nada. Não tem opção, né? Não tem uma boia ali para te ajudar, né? Para te ajudar. Então, na verdade, aqui o significado disso daqui seria: durante o naufrágio, você nada, né? Isso aqui seria a simplificação. Só que não gera o mesmo efeito psicológico, né? Não gera o mesmo efeito. Então, psicologicamente, acaba não dando na mesma, né? Então, aqui é o B. Aqui não tem nem como colocar o B, né? Aqui. Não tem nem como colocar o B aqui. O A. O A é você nadar.
Nadar durante o naufrágio. Agora o B aqui é um, né? O B aqui deixa eu ver aqui. O B é você nadar, né? Não, não acrescenta informação, né? O B é igual a A. É dificinho, né, esse assunto aqui, né? Aqui também, né? Você conseguir se formar é você estudar aqui. Então aqui eu posso melhorar essa frase aqui porque aqui o B ficou vazio aqui, né? Então aqui, ó, para sobreviver durante o naufrágio, ou você nada ou você nada. Então, a simplificação aqui ficaria. Então, para sobreviver durante o naufrágio, você nada. Pronto. Agora, aqui vai ficar mais fácil. Então, você nadar durante o naufrágio. E o B é você sobreviver. Aqui é você nadar. E o B é você sobreviver durante o naufrágio. Pronto. Parece fácil, né, pessoal? Mas é difícil, né, organizar as estruturas desse texto aqui, né? Isso aqui é a arte da retórica. Pronto. Agora aqui, eu tenho que pegar o elemento inverso da multiplicação. É um I. Vejamos aqui. Aqui é uma situação impossível, né? Vamos ver aqui. Vamos ver aqui, deixa eu ver. Então, aqui, vamos ver aqui. É aquela questão, né? Ou um ou outro, né? Mas não ambos. Vamos ver aqui. Como é que eu. Deixa eu pensar aqui. Aqui, ó, pode ser uma frase que eles falam aí pros maridos, né? Que seria o seguinte aqui, ó, vamos escrever aqui, ó, pros maridos aqui. Maridos, para agradar a esposa, é preciso ganhar. Vamos ver aqui. Essa frase que eu já escutei em vários conselheiros aí, conselheiros matrimoniais. Não fui eu que inventei. É preciso ganhar bastante dinheiro e passar bastante tempo com ela. Ok. Só que para ganhar dinheiro, você tem que investir tempo trabalhando, né? Ou seja, não vai sobrar tempo para você ficar com ela. Ou seja, é ou um ou outro, né? Ou o marido passa bastante tempo com ela e ele não ganha bastante dinheiro. Ou ele ganha bastante dinheiro e não pode passar bastante tempo com ela. É um dos dois. Então, os dois não dá. Então, não tem como para o marido aqui agradar a esposa. Então, o A aqui seria. Aqui, vamos escrever aqui. O marido ganhar bastante dinheiro. E o A barra seria aqui. O marido passar bastante tempo com a esposa. Vamos ver aqui.
E o B aqui seria o marido agradar a esposa. Não dá, né? É ou um ou outro, né? Os dois não dá, tem que escolher. Então aqui se negligencia isso daqui, estamos sem dinheiro para nada, né? Estamos passando necessidade. E se negligencia isso aqui, vai dizer, ele não tem tempo para mim, ele não me dá atenção. Então não tem como, né? É um dilema, né? Então é sempre falso, não tem como. A solução, na verdade, seria ter dois homens, né? Um é o cara que vai trabalhar bastante e ganhar bastante dinheiro, e o outro seria o cara que vai passar bastante tempo com ela, né? Às vezes acontece isso, né? Muitas vezes a solução é encontrada aí para o problema, né? A gente ouve muitas histórias aí sobre isso. Mas então, pessoal, vamos ficando por aqui. Então já concluímos, já deu nosso tempo. Mas o nosso curso não terminou porque sexta-feira agora teremos a nossa quinta aula extra. Nós veremos comutadores lógicos. Então vejo vocês lá. E para aqueles que eu não voltarei mais a ver, desejo aí boas férias aí a todos. Então, até a próxima, pessoal. Tchau.